Coça aqui, Gustavo, minhas costas, pelo amor de Deus, lodo tem aí. Tá aí mesmo. Tu viste, te falar uma coisa, tu tá sabendo? Poxa, Rosângela, não passou na prefeitura. No concurso? Passou no concurso da prefeitura. Não dá mais um bom de ninguém, né? Não fala mais com ninguém, minha filha, passa, vira a cara. Ela acha que prefeitura é o quê? Deixa eu te falar uma coisa. Tu soube que o filho dela passou pra faculdade de direito, não comprou nenhum caderno, tá querendo todo mundo chama ele de doutor agora. Não, passou, foi, não tava passou, sabendo dessa não. Vixe, que babado. Deixa eu te contar uma coisa aqui, ela comprou na minha revista, tem 2 meses, tá atrasada, ela não toca no assunto. Ô meu Deus, aquilo ali não paga de ninguém. Ela não paga dinheiro, ela nunca gostou de pagar. A tia botou pra fora que até pra fora, foi. Ela veio de lá da cidade que ela veio morar aqui. Já veio devendo corrida. Olha, o nome dela tá assim, disseram que é da cidade do Suca. Deve ela. O povo quer bater. Não é caloteira, não, é conhecida. Conhecida, porque tá conhecidíssima. Tô de site do Serasa. Conhecidíssima. Você botar o CPF dela, não tem uma loja. Cadê? Olha ela. E aí? Como é que tu tá? Eu tava falando agora que o filho dela entrou pra faculdade, não foi? Mulher, tu passou no concurso, não foi? Eu tava tão orando por tu, pedindo tanto a Deus por tua boa vontade. Chegou na revista do Bombom. Tá aceitando Pix, Bombom? Tô, eu tô. Ela tá aceitando Pix. Não tô mais, não. É só no Pix agora. É só no Pix. Tá, tchau, minha filha. Depois vem cá. Isso é gente boa, viu? Ó, tu viu como ela ficou sonsa? Tu viu como ela ficou sem graça? Tu nem pra pedir do teu dinheiro, tu não gostou. Quando é eu, ela cobra no meio do povo. Quando é ela, tu ficou quieto. Nada, rapaz. O menino não sabe um beco, nem escrever direito. Não sabe um beco com ágio que eu não tô. Eu quero saber quem foi que tá pagando essa faculdade pra ele. Foi no isso aí, é baixo. Sabe o que eu soube? Que seu Zé dela de baixo tá com caso com ela. Diz que Maria tá dando uma surra nela. O coroa que recebe a aposentadoria cara. Tá procurando. Outra coisa disso. Dela, o filho dela, o filho dela. Ê, Diogo. Tô tão feliz. Todo mundo aqui na rua tá feliz por tu. Todo mundo aqui tá feliz com tu, rapaz. Tu passou na faculdade. Oxi, tu é gente. Fala pro amigo, eu mandei um beijo, deixa ela passar aqui. Mais tarde. Tá. Deixa eu te falar uma coisa. Roupa, isso é roupa de doutor? Como é isso que ele não anda? Oxe, essa roupa essa aí não roupa foi dele mesmo, não dá pra ver. Paga tá até caindo. Outra coisa, nem encheu de água na casa da mãe dele. E ela já tava dizendo por causa desse negócio do auxílio. Tá jogando até balde de água dentro de casa, destruindo as pra pegar coisas, o dinheiro que disseram que o governo vai dar, né? Ela eu tô te dizendo. Ê, dona Nisso, como é que tá a família? Fica com Deus. Esse aqui também. Isso vem de geladinho, botão geladinho, água pura com açúcar. Deus me livre de beber. Olha o geladinho dessa mulher. Essa mulher é imunda. Eu acho que ela faz geladinho, ó. Dedo no nariz, no geladinho. Tem geladinho aí, vida, pelo amor de Deus. Tem geladinho, me dá um geladinho aí. Geladinho é bom, é uma delícia. Gostoso. Eu gosto de coco, viu? O dela de maracujá é bom também. Tive que tomar insulina, que minha diabetes subiu na boca. Açúcar no mundo, açúcar. É mais de 3 quilos de açúcar que ela bota. Eu compro não, fia. Eu não compro o geladinho dela. Menina, vê o mascate aquele que eu comprei. Acabou de só vai ver ali. Não fala que eu tô aqui, não. Pelo amor de Deus.